Fala pessoal, olha só, tem advogado de porta de cadeia e quem já se intitula professor, tá? Mas não larga o osso aqui da plataforma do YouTube, mesmo sendo contra ou remando contra a maré da aprovação do 14º, mas não se cansa de estar aqui colocando esses títulos sensacionalistas do tipo, como é o mais recente, 14º aí sendo pago agora no próximo dia 25 de junho. Isso mesmo, tem um monte de rato, né, roendo aí até as últimas consequências, aquilo que se dizem conta. Mas eu quero trazer para vocês aqui a verdade agora, nas últimas atualizações sobre o 14º salário, que eu sei que é uma grande novela. Aliás, novela não, já virou uma grande série aí com várias temporadas. A gente está aí no, entrando para o terceiro ano já de antecipação do 13º, e eu sei que você está de saco cheio de ouvir tanta informação sobre o 14º, mas o meu compromisso, como eu sou um dos autores do 14º salário, aqui, esse canal, que é um canal de verdade, canal da verdade, quando o assunto é defender, sim, o idoso, o aposentado, o pensionista, o deficiente, o servidor público. Então eu quero trazer para vocês as últimas atualizações sobre a lista que nós temos de nomes que estão assinando aí um requerimento para colocar em pauta, com a máxima urgência na CCJ, o 14º salário. Então, se você acompanha o meu trabalho, sabe da veracidade, sabe da idoneidade, da legitimidade do meu trabalho aqui e quando eu estou lá em Brasília também representando 37 milhões de aposentados e pensionistas. Agradeço a todos os canais que se uniram em fortalecimento à luta pelo 14º salário e isso facilita, né, o caminho, apesar das dificuldades que a gente anda tendo, né, por parte do governo, que já disse abertamente ontem em reunião, há 24 horas atrás mais ou menos, eu estou gravando hoje dia 15, então ontem dia 14 em reunião, falou para a gente que não vai pagar 14º salário, que tem dinheiro, que o problema não é dinheiro, é ele que não quer pagar, porque aposentado e pensionista não merece 14º salário. Em outras palavras, foi isso que a representação do presidente da República, através do senhor Ricardo Barros, deputado federal, líder do governo, eleito pelo estado do Paraná, disse para a gente em reunião ontem, pessoal, em alto e bom tom, em bom som, para que todos pudessem ouvir. Na reunião estava lá o Ricardo Silva, relator do projeto, estava lá o Sandro, representando os nossos canais, estava lá o Antônio Furtado. Então eu vou trazer essas atualizações para você agora. Então é importante que a gente possa fazer o quê? Para que a gente possa ter realmente a verdade acontecendo. Espalhar essa informação para o máximo de pessoas, pessoal. Estou de saco cheio do governo que não dá trela para você que é aposentado e pensionista e de saco mais cheio ainda de um monte de aproveitador que se diz defensor do aposentado e do pensionista, que é contra as pautas do aposentado e do pensionista e que ainda tem a cara de pau de vir aqui na plataforma do YouTube querer ganhar dinheiro às custas de você que é aposentado e pensionista, sendo contra todas as pautas que deveriam, né, na prática defender você. Então, contra tudo e contra todos, eu trago essa verdade para vocês agora, tá? Para quem não está atualizado sobre essa pauta, eu quero fazer um convite aí. Se você está chegando aqui agora, vai te inscrevendo no canal, deixa um comentário. O que é que você acha sobre essa novela? Você ainda acredita na aprovação do 14º de verdade? Principalmente agora, ainda para 2022, como é a nossa ideia, e para 2023? Comenta, espalha isso aí, deixa a tua sugestão, tá? E se você segue canais que não são canais realmente que lutam por vocês, pelo amor de Deus, já passou da hora de vocês deixarem de seguir esse monte de sensacionalista e vir para cá para os canais que falam a verdade para você, mesmo que não seja aquilo que você quer ouvir, tá bom, gente? Pois bem, pessoal, essa reunião que aconteceu ontem em Brasília, ela nos trouxe essa infeliz notícia, né, de que o governo, na verdade, é infeliz porque ela é negativa. Mas não é surpresa para mim, que sempre rasguei aqui o verbo para todo mundo, de que o governo é contra. E quando eu digo governo, eu vou citar nomes. Jair Messias Bolsonaro deu ordens expressas para Arthur Lira, que preside a Câmara dos Deputados, que por consequência passou o recado para o presidente da CCJ, o Arthur Maia, e aí esse conluio contra o aposentado e o pensionista, orquestrado, né, nesse jogo que a gente sempre chama aqui de jogo de xadrez, mas que na verdade eu tenho até dito, colocar o melhor jogador de xadrez do mundo contra alguém que é amador é uma covardia, tá? E achar que o amador pode ter alguma chance de ganhar. Mas aí de amador nós não temos mais nada. Nesse jogo a gente já aprendeu a jogar na prática, no dia a dia.
indo para Brasília, vendo como é que a coisa acontece e trazendo aqui para você, tá? Então hoje, pessoal, a gente desde ontem começou um trabalho aí nos bastidores buscando parlamentares que fazem parte da CCJ, porque de acordo com o regimento interno tem uma regra que diz que se pelo menos 22 desses deputados que fazem parte ali daquela comissão assinarem esse requerimento, né, de colocar em pauta o projeto dentro da comissão, via de regra, na teoria pelo menos, a presidência da CCJ tem a obrigação de colocar em questão, de colocar em pauta esse projeto para que ele possa ser votado, independente se vai ser aprovado ou não, mas pelo menos votado ele precisa ser. Com a justificativa, né, de acordo com a regra, de trancar a pauta, ou seja, de parar qualquer votação dentro daquela comissão, que no caso aqui é a CCJ, caso o projeto não seja apreciado. Uma pergunta que o pessoal está me fazendo muito é: Milton, mas qual é a garantia que a gente tem de que o Arthur Maia vai realmente colocar esse projeto em pauta? Eu até perguntei isso ontem para o Sandro, numa live que a gente fazia aqui, e o Sandro me falou que infelizmente não tem, né, como a gente fazer um parâmetro de comparação de que ele vai ou não colocar. A gente espera pela regra, porque não é normal que se faça isso na prática, e a gente está quebrando todas as possibilidades de resistência, colocando, né, essa forma, né, que está lá no regimento também. A gente não está fazendo nada contra a lei, apenas estamos colocando em prática algo que não é muito comum, já que ali sempre existe um joguinho de conformidade do que vai ou não ser pautado. Enfim, pessoal, o que eu vou trazer para vocês aqui é a lista de mais de 35 pessoas que fazem parte da comissão, que graças ao nosso trabalho em conjunto aí, direcionado para beneficiar você, fora aqui das câmeras, né? Mais uma vez voltando aí à fala desses imbecis de plantão, que não se cansam de dizer que lutam por vocês, mas se não fazem porcaria nenhuma por vocês, a não ser mentir na cara dura, ainda dizer que é a favor e que luta por você, aposentado e pensionista. Pelo amor de Deus, eles são imbecis, mas você que é aposentado e que é pensionista, eu acredito que você não é imbecil. Não é à toa que eu estou aqui lutando por você, porque eu acredito que você é coerente, busca informação onde deveria buscar, com coerência e com veracidade. Então, ó, a lista para que você fique atualizado está aqui na mão. Vou falar para vocês agora. A gente está atualizando essa lista todo o tempo, pessoal. É importante que você se direcione a cada um desses parlamentares que eu irei citar o nome agora, para agradecer, né, pela disponibilidade em dar a cara, a tapa, né, e mostrar que eles realmente vão enfrentar a CCJ e todas as consequências por você. Ano eleitoral, isso é importante. Então, cada um desses deputados aqui, inclusive muitos deles, como eu posso destacar aí o próprio Antônio Furtado, o delegado Antônio Furtado do Rio de Janeiro, do União Brasil. União Brasil é base do governo, apoia o governo em todas as suas decisões. Mas o Antônio Furtado, juntamente com outros parlamentares que não fazem, aliás, que fazem parte dessa base, votaram contra a orientação do governo, que é parar o 14º salário, tá bom, gente? Então, precisamos agradecer a esses parlamentares e, por consequência, precisamos cobrar ainda mais daqueles que ainda não assinaram, tá? A gente está o tempo todo em live ou em vídeo atualizando essas informações, trazendo para você em tempo real o que é que de verdade está acontecendo com o 14º salário. Parem de dar trela para canais de professores, de advogados que se julgam donos da verdade, que não fazem nada além de enrolar e mentir para vocês na cara dura, com um sorriso no rosto, dizendo que é defensor do aposentado e do pensionista. Mentira! São um monte de falastrões, para não dizer outra palavra que eu ia dizer aqui, mentirosos, hipócritas, e que usam você sim de verdade para ganharem dinheiro aqui nessa plataforma, tá, gente? Bora lá a lista, ó. A autoria desse requerimento é do Ricardo Silva, tá? Que já assinou, claro. Delegado Antônio Furtado está como subscritor. E agora os demais que assinaram, ó. Deputado Aloysio Mendes, verifica, pessoal, se você ouvir essa palavrinha, que é o nome desse deputado, verifica se ele não é do teu estado. Tem muita gente aqui comprovando para ir lá e agradecer e também cobrar aqueles que ainda não assinaram. Rodrigo Coelho, deputado Abuani, Pompeu de Matos, Fausto Pinato, Baleia Rossi, Fábio Trade, Alexandre Leite, subtenente Gonzaga, delegado Pablo,
Fábio Ramalho, Chiquinho Brazão, Júlio Delgado, Coronel Tadeu, Camilo Capiberibe, Bilac Pinto, André Janones, Bozella, Maria do Rosário, Érica Cocai, Capitão Augusto, Lafayette de Andrada, Wilson da Feta MG, Delegado Valdir, Luiz Miranda, Clarissa Garotinho, Wellington Prado, Fernanda Melchiona, Capitão Alberto Neto, Domingos Neto, Elias Vaz e, por último, Charles Evangelista, que até ontem eu pedi para que vocês fossem cobrar dele também, que é de Minas Gerais. Então essa é a lista mais atualizada. Deixa só eu contabilizar aqui quantos são. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20... 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35 deputados já assinaram. Lembrando que nós precisávamos de 22 assinaturas. E por que que a gente ainda está buscando mais? Porque ainda pode acontecer de haver pressão contra um desses parlamentares para que eles retirem essa assinatura, tá, pessoal? Ontem a gente havia noticiado aqui que o capitão Alberto Neto havia assinado e retirado a assinatura dele. Eu quero até ratificar isso e retificar. Não houve a retirada da assinatura, tanto é que eu li o nome dele aqui agora, tá? Houve um equívoco aí na informação e eu tenho a hombridade aqui de pedir desculpas, né, por trazer essa informação equivocada. A informação correta é de que o capitão Alberto Neto é base do governo também e assinou. Ele pode até pessoalmente... como eu sei que ele quer que o 14º seja aprovado, mas infelizmente ele é base do governo e pode ser pressionado a retirar, assim como outros. Mas ele não retirou, está aqui a assinatura dele. Agradecer também ao Alberto Neto para que possamos fortalecer essa luta em benefício da aprovação do 14º. Lembrando que, em sendo aprovado, pautado e aprovado na CCJ, seguimos para o Senado e posteriormente para a sanção presidencial, que lá, certamente, na mão do Bolsonaro, ele vai vetar. E aí a gente vai lutar para derrubar o veto, como a gente está fazendo com tantas outras coisas que ele vem vetando e que é contra, né, o que a gente entende, né, como correto. Tá? Esse governo é um desgoverno que não tem vergonha na cara e descaradamente luta pela precarização de tudo que é direcionado para você. Tá? Você pobre, você menos favorecido. E é infeliz as ações do governo trabalhando dessa forma, um governo que se diz querer ser reeleito. E aqui eu estou dizendo com todas as letras, um desgoverno desse não merece ser reeleito, tá? Porque se num primeiro mandato está fazendo essa merda toda, imagina num segundo mandato, pessoal. Desculpa aí a alteração da voz, das palavras, mas um beijo no coração, segue esse canal se você ainda não está seguindo, compartilha muito para que o máximo de pessoas saibam do que está sendo feito contra 37 milhões de aposentados e pensionistas em todo o nosso Brasil.